Axel and Rory. Go tell and Rory. Go tell and Rory that everybody's dead. Raised in a deep dark hole. Eu amo você. Você sabe disso, não é? Eu amo todos vocês. Mas eu não consigo entender. Por que você continua lembrando? Não importa. Eu vou acertar. Da próxima vez. Olá, amante do terror. A Mistério S.A. sempre foi composta por 5 membros. Daphne, Velma, Fred, Salsicha e Scooby. Como todos já conseguiram perceber, imagino, 4 dos membros são humanos e o 5º é um cachorro. Mas não um cachorro comum, é um cachorro falante, que consegue falar a língua humana perfeitamente, o que não é comum entre os animais que não sejam seres humanos. Mas estranhamente, ninguém nunca ligou pro fato dele conseguir falar. É como se fosse uma coisa totalmente comum, e não só para os membros da Mistério S.A., mas até mesmo para desconhecidos que estão vendo pela primeira vez. É como se sequer notassem algo estranho, ou melhor, é como se o fato dele falar não fosse estranho. Questionamentos sobre o porquê da fala do Scooby-Doo nunca aconteceram. Até porque, que motivo teria de se questionar isso? Não é como se isso fizesse algum mal. É só um cachorro que consegue falar. Quem não gostaria de poder conversar com seu próprio cachorro como se fosse de um ser humano para o outro? Mas, eventos recentes nos mostraram que não é porque não há motivos para questionar sobre o porquê dele conseguir falar. E sim, que nunca, em nenhuma hipótese, deve se questionar o porquê dele conseguir falar. No dia fatídico, a Mistério S.A. estava em mais uma rotina quase diária de resolver mistérios, já que era isso que ela fazia de melhor. Os 5 membros caminhavam normalmente, tendo uma conversa casual, quando de repente, o maior e insolúvel mistério percorreu na forma de uma pergunta na cabeça da Velma. Uma pergunta que ela nunca deveria ter feito. Por que o Scooby pode falar? Assim que ela fez essa pergunta pro grupo, imediatamente todos começaram a se perguntar também como algo assim era possível. É como se de repente um espelho tivesse sido quebrado, e todos começassem a entrar quase em uma crise existencial com um único e simples questionamento sobre a capacidade de fala do Scooby. E enquanto todos estavam se questionando isso, Scooby pareceu ficar cada vez mais desconfortável. É como se a capacidade de fala dele fosse meio que um tabu. E ninguém deveria questionar isso. Nunca. E a resposta que ele deu pro grupo não foi nada, nada agradável. Scooby, por todos esses anos, não era nada mais, nada menos, do que um monstro sociopata, escondido na pele de um gentil, amigável e companheiro cachorro falante, que assim que teve a sua natureza questionada, não viu outra alternativa senão apagar o grupo de vez. E como ele fez isso? Simples. Ele assassinou brutalmente todos os membros da Mistério S.A. Não foram mortes comuns, leves. Não, foi um banho de sangue, um massacre. E então, ficou tudo por isso mesmo? Ele simplesmente assassinou todos os amigos a sangue frio? Nada disso. Além de ser uma criatura fria e cruel, ele ainda tinha mais um segredo. Scooby-Doo, literalmente, criou um novo mundo. Não se sabe porquê, quando ou onde, mas a criatura consegue criar e como criou um novo mundo como ele bem queria. Não só a Mistério S.A. foi recriada, não só o mundo foi recriado, mas toda a história, toda a linha do tempo foi alterada. Porque não adiantaria só recriar um novo mundo, aquele mundo teria que fazer sentido, porque senão tudo iria ruir muito cedo. Então, não apenas o mundo, mas o tempo foi alterado para aquele mundo fazer sentido, e tudo condizer com a nova história que iria se seguir dali para frente.
ele ia continuar sendo Scooby e a Mistério S.A. iria continuar sendo a Mistério S.A. E a diversão de resolver todos os mistérios iria continuar, como se nada nunca tivesse acontecido. Mas é óbvio que nada é tão simples assim. Sempre tem algum tipo de consequência quando você simplesmente recria o mundo desse jeito. E a consequência foi a que Scooby-Doo menos queria. Sendo um mundo que ele mesmo criou, ele deu um jeito de garantir que ninguém lembraria de nada. Mas algo não ocorreu como planejado. Ele não contava com o fato de que, de alguma forma, a mente da Velma conseguiria se lembrar de alguns fatos da sua vida passada. E claro que um desses fatos foi, claro, a sua morte. Isso aconteceu tantas vezes que já virou um padrão, um maldito ciclo sem fim, onde sempre que o mundo é reconstruído, tudo parece normal a princípio, mas com o tempo, de repente a Velma se lembra da sua vida passada e o que aconteceu para que ela acabasse. E geralmente isso vinha depois do questionamento do porquê o Scooby pode falar, mas com o tempo, isso deixou de ser uma regra e o padrão foi mudando. Velma foi capaz de ir lembrando desse fatídico dia cada vez mais cedo, o que significava que a diversão de Scooby acabava mais cedo. Ele mesmo diz que vai ficando pior. Cada Velma que vem a seguir vai se lembrando cada vez mais cedo, como se algo quisesse impedir um novo mundo de existir. Pelo menos, um novo mundo criado por Scooby-Doo, assim fazendo com que sua tão amada diversão acabasse mais cedo do que o imaginado, pois, em alguma hora, ele iria desistir. E isso dura até os dias atuais, com a mais nova versão de Velma. Dessa vez, foi a pior de todas, já que a Velma sequer precisou de muito tempo para lembrar de tudo. Dessa vez, foi instantâneo. Tudo o que precisou acontecer foi Scooby aparecer na frente dela. Assim, ela teve alguns pequenos flashes de memória de uma vida passada que ela nem suspeitaria que tinha. E só bastou a sua reação para que Scooby já descobrisse que ela já teria lembrado de tudo. Dessa vez, sequer deu tempo para fazer alguma coisa. A diversão acabou antes mesmo de começar. Então, ele fez o de costume. Matou toda a Mistério S.A., deixando a Velma por último. Ele enfatiza o fato de que vai ficando cada vez pior. A cada criação de novos mundos, as versões dos seus antigos amigos parecem que vão ficando cada vez piores. E aquela versão da Mistérios S.A. definitivamente foi a pior de todas que ele já teria criado até o momento. Sua versão mais preguiçosa, que mais se distanciava de tudo o que aquele grupo já significou. A sua pior criação. E finalizou dizendo que da próxima vez seria bem diferente. Não se sabe o que ele vai fazer, ou se ele vai fazer alguma coisa. Mas ele pode garantir que vai ser algo inovador de todas as outras versões. Eu acho que ele vai se livrar da raiz do problema, eliminando a própria Velma. Assim, não teria mais como ninguém conseguir se lembrar daquele evento. E bem, a Mistérios S.A. teria que se acostumar de alguma forma a não ter mais a Velma. Mas isso é só uma hipótese. Parece que Scooby-Doo, durante todo esse tempo na Mistérios S.A., não era somente um cachorro falante. Ele era uma espécie de criatura metamorfa, capaz de mudar a sua personalidade e forma. E não só isso, mas é dona de um poder absurdo, capaz de gerar vários mundos, com várias novas histórias, a literalmente qualquer momento. Dizem que ele seria uma entidade cósmica que parou aqui na Terra à procura de algum tipo de diversão, e assim teria encontrado a Mistérios S.A. E o motivo para essa entidade ter assumido a forma de um cachorro deve ser porque, na verdade, já existia um cachorro antes com um grupo. Um dog alemão marrom, com manchas pretas no corpo, uma coleira com as iniciais do Scooby-Doo e, principalmente, que conseguia reproduzir a fala humana perfeitamente. A entidade poderia ter observado o grupo por um longo tempo, observando a maneira como eles se comportavam, como o cachorro se comportava, até ter a oportunidade de substituir algum deles, e o escolhido foi Scooby-Doo. Talvez por ser o mais carismático, que todos gostavam, era o centro das atenções, amado por todos. Então, por que não? A entidade então roubou a sua aparência, sua voz, seu carisma, seus amigos e a sua vida, e tomando o seu lugar. Ele teria vivido essa vida durante anos, até que o questionamento da Velma
o pegou de surpresa. Talvez ele nunca tenha ouvido a Velma ou nenhum outro membro questionar isso ao Scooby antes, e talvez por isso tenha sido tão pego de surpresa. Ele estava preparado para qualquer coisa, mas nunca contou com a possibilidade de ser descoberto tão de repente. Claro que ninguém iria descobrir assim, mas isso não importava para a entidade. Isso fugia dos planos. Então, para que não fosse descoberto, decidiu tomar uma decisão drástica: apagar as evidências e criar um mundo novo, onde isso não seria questionado e tudo seria como antes. Só que o que ele não contava era com a possibilidade da Velma se lembrar de alguma forma dos eventos passados. Então, entrou nesse ciclo de matar e reconstruir, matar e reconstruir, matar e reconstruir. Então, pode ser que, em um futuro não tão distante, a raiz do problema possa ser simplesmente apagada da história. E Velma deixe de existir tanto viva quanto morta, desaparecendo da mente de todos que um dia já conheceu. Vai ser como se ela nunca tivesse sequer nascido. Scooby já foi capaz de remodelar o mundo, a história, o tempo, assim fazendo com que um antigo Scooby-Doo sumisse da face da existência. E o que impede ele de fazer o mesmo com a Velma? Claro que tudo isso é só uma hipótese, mas não deixa de ser...